A tarde aqui, ó, como tá no sítio. Vou buscar as ovelhas ali, que tem chuva. Segunda-feira de feriadão, aí é. Feriadão como tá. Bonito pra chover, se Deus quiser. Vai vir chuva. Se não chover, eu vou irrigar o milhinho aqui que tá nascendo bom. Se Deus quiser, vai vir bastante chuva, outro vão. Lá de afogado da Gazeira. Lá de Bitiranga. Lá da Paraíba tá bonito. Vou pegar as ovelhas aqui. Se Deus quiser. Olha o riacho aqui, ó. O riacho tá seco. Esse ano a chuva foi pouco. O riacho nem água pegou esse ano. O trovão tá seguro. Vou pegar as ovelhas aqui. Vamos pra casa.